Vamos falar agora, a gente falou do Thiago Servo, que foi o primeiro Thiago da dupla Time Thiago, ele que foi absolvido, né, de ter que pagar pensão atrasada e, enfim, não é mais pai, segundo a justiça ali, dessa pequena. Agora nós vamos falar do atual parceiro da Time na dupla Time Thiago, ele que também é ex-Power Couple aqui com a gente na Record, o Thiago Bertoldo. Thiago, ele foi assaltado. Ele foi assaltado ontem com a esposa. Sim, enquanto eles almoçavam. Em plena luz do dia, eles foram assaltados. O Thiago Bertoldo, que também é extradição, né? Ele ficou no lugar do Michel Teló no grupo Tradição, antes de fazer dupla com a Taeme. E a esposa dele, a Georgia, que é jornalista, atriz, eles estavam almoçando quando foram assaltados. Ele contou que eles levaram um carro. Levaram os celulares, os aparelhos celulares do casal, levaram também dinheiro, relógios, documentos, levaram tudo, fizeram a limpa. Olha só, tem um vídeo que eles publicaram contando, põe aí. Oi pessoal, tudo bem? Sei que muita gente ficou preocupada conosco ontem e a gente tá passando aqui para esclarecer e para dizer que graças a Deus a gente tá bem. É isso aí, ontem a gente saiu para almoçar e fomos assaltados, levaram nosso carro, nossos telefones, documentos, relógio, enfim, pertences nossos, mas graças a Deus, como a gente falou, não nos machucaram, né? Não aconteceu nada de mais grave, só foram os bens materiais mesmo. Então a gente está passando aqui para agradecer a todos vocês pelo carinho, por todas as mensagens, agradecer o pessoal da polícia, né? E dizer que tá tudo bem. A gente ainda tem algumas coisas burocráticas para resolver, de documentos, de celulares, mas a gente está bem, agradecendo a Deus. Obrigada pelo carinho de todos vocês. Logo, logo a gente está 100% de volta. Um beijo. Fofos. Casal Fofos, bonito, né? Casal bonito, que bom que não aconteceu. Só bem material, que isso recupera. Fica indignado. Todo mundo que sofre um assalto fica indignado, a sensação de impotência, de não poder fazer nada ali, mas o importante é que eles estão bem, estão saudáveis, não aconteceu nada e o restante é recuperar. Com certeza. É um país que a gente tem que, infelizmente, rezar para não levar um tiro para depois conseguir trabalhar para recuperar o que foi levado. E é isso, né? Não reagir, para ficar tudo bem. Isso é essencial também, Judite.